O transexual é é uma autoinvenção, ou seja, de repente mudar a aparência, não é? E, e autoinventam-se, passam a ter um nome, passam a ter vestido de outra maneira, outro, etc. E portanto aqui o nome tem uma componente, tem um peso, não é? pode não parecer, mas tem. E daí o título. Uh, opa, eu sou um gajo que gosta muito de esplanadas e, e comecei a observar uma coisa. Eu via uh, as minhas vizinhas transexuais para se perceber melhor, via-as descer, descer e subir a rua. E, opa, mas não, não as via a tomar café na esplanada, ou não as via onde a vizinhança anda, é? no supermercado, ou nisto e naquilo. E foi aí que comecei a pensar mais no caso da Gilberta em particular. Eu, no início. Estava a pensar numa coisa mais livre, mas depois percebi que isto era uma história muito... Bem, eu já tinha percebido antes, mas com os depoimentos percebi que, de facto, isto era uma coisa muito complexa. E quando nós falamos de Gisberta, nós não estamos a falar apenas de transexualidade, nós estamos a falar de, de uma coisa que é, era transexual, era imigrante e era pobre, portanto, era sem abrigo. É que isto é um falhanço redondo em termos sociais. O processo foi muito complicado, porque na altura teve um impacto mediático muito grande e também criou um espaço para que a comunidade trans e LGBT+, uh, se pudesse organizar e reorganizar e manifestar e, portanto, isto era para ser um misto, um híbrido entre imagem real e animação. Sempre que nenhuma das pessoas envolvidas queria ser filmada, acabou por se fazer tudo em animação e daí essa minha opção por... Uh, por um lado, é mais formal, um bocadinho mais naturalista. Depois, há aqueles espaços da cidade que são, de facto, representados. Aquele edifício é, de facto, é a Rua dos Abraços, ironicamente. As casas são recriações, não são, porque até porque foram feitas só... só foram Duas entrevistas que foram feitas nas, nas casas das pessoas, mas não têm nada a ver. Aqui, em termos de técnicos, também há, há coisas que foram muito complicadas, porque, por exemplo, na parte em que nós vemos hum, o interior do edifício, aquilo é um só desenho. Com, se eu imprimisse, portanto, se, eu, se isto fosse feito há 20 a 30 anos atrás, uh, ele teria 10 metros por 3, 3 metros e tal. Portanto, é uma coisa muito grande para fazer aquele, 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 aquele movimento de câmara contínuo. Em relação ao processo, pá, ainda que aqui estejam, a voz esteja lá, aquela parte que está ali, que é a representação visual deles, não é toda aquela. Portanto, há aqui um trabalho de. Direção de atores, mesmo, ou seja, como é que ele se comporta, como é que ela se mexe, que tics é que tem. E, portanto, essa parte não é muito. é mais morosa, para quê? Para depois a animação em si ser mais fácil, ou seja, arranjar ali um repertório, uma, uma paleta de, de gestos e de e trejeitos, não é? E expressões, e depois, pronto, passa-se para essa parte da animação. Eu acho que o, que o, o documentário tinha uma coisa muito fixe, que é trazer para a praça. Pública, né, para o espaço, vozes que tu não ouvirias de outra maneira. Eu sou plural, o filme tinha que ser plural. E portanto tentei apanhar aqui quase todo tipo de coisas, de, de, de pontos de vista. Aquilo que eu fiz ali enquanto argumentista e realizador foi puxar um bocadinho por isso, até pelas contradições. Pronto, eu acho que é legítimo e adoro imenso ficção, mas, pá, pronto, eu acho isto muito mais. A mim pessoalmente acho mais interessante. Enquanto objetivo de trabalho de reflexão, acho isto mais interessante. Mas não, não, não impede que eu, que, eu, que eu faça ficção, que de perto ficção de longe.